Lula. Bom, Lula. Vamos pro dinamismo, porque o quadro hoje tá muito caprichado. Lula! É um Lula sofrido. Lula. Ele empolgadíssimo. O Geraldo Alckmin poderia estar aqui nesse programa. Já veio aqui. Não sei se você recorda. É difícil. Vice-presidente é difícil. E presidente também é difícil. Acho que deu um azar. Tem toda uma... Um tem todo o procedimento. Ele quebrou uma taça nesse programa, não sei se você recorda. Nossa. Você lembra disso? E não pagou até hoje. Boa. Então, um abraço para o Geraldo Alckmin. Vamos tocar a vinheta aqui, porque tá aqui a resenha. É hora da resenha? Opa. Então roda a vinheta. O jornalismo, a apresentação. Para você, mais informadíssimo na sua quarta-feira. Muito bem. Sem fake news hoje ou não? Sem fake news, até agradeço. Às vezes você é desatento, às vezes você presta atenção. E eu fui muito bem você ontem. Sabe que me mandaram. Um erro meu. Tá, e do Guilherme. Não, meu não. Grotesco. Foi seu, Guilherme, mas tudo bem, eu assumo. Meu não. Ainda bem que você prestou atenção, o Morgado não sabia. Obrigado também que você tentou salvar. Você sabe que Jorge... Tem uma aguinha? Jorge. Não tem água. Tá, não tem água, eu quero mais água. Não vem roubar minha água. Você pode trazer um pouquinho? Não, cara, vem roubar minha água. Roubar um chicletinho já. Não é sua, não. Mas não tem duas canecas? Tem duas canecas. Você não tem nenhuma aí do lado? Você pode trazer uma água? É uma quente e uma fria. Deixa eu falar sério. O Jorge mandou o seguinte. Lembra que falávamos da lupa? Sim, Tava sumida. A lupa agora voltou com assuntos muito, muito sérios. Que é o seguinte: é falso que a governadora do Rio Grande do Norte criou o programa Meu Vibrador Minha Vida. Sério que é falso? Essa é a checagem do momento. Essa é a checagem do momento da nossa querida Lupa. Muito bom, informação. Nossa. Cheque pré-checa com Jorge César Barbosa, o próprio. O olhar dele. Ele mandou obrigado, aqui pra mim. Muito obrigado. Aliás, está mandando muito, viu, João? Não precisa tanto. Ele e o padre podem participar menos no WhatsApp. E o pasteleiro também. Sim. Emílio, pela manhã, acompanhando o Twitter, eu trago algumas informações do próprio Twitter de um Elon Musk. Quem tem Twitter como Morgado deve ter percebido que tem muito post do Elon Musk. Tem. Está chegando em você? Chega, sim. Mas tudo que ele comenta. Ele, sim. Né? Porque ele é dono, ele paga o algoritmo, então ele tá. Tudo que ele comenta aparece. Exatamente. E hoje pela manhã teve um post do Elon Musk que ele recomenda, isso é importante, que os funcionários, líderes do governo, falem com a sua própria voz. Por quê? Ele disse: eu acho que as pessoas devem falar com sua própria voz. Eu encorajaria os CEOs, legisladores, falarem com autenticidade. Por quê? Porque tem muita equipe que às vezes faz o post e não é o político que está postando. Exatamente. Então, para não ter um ruído, o próprio Elon Musk fala: vai lá e posta. Não faça igual o Samidana, que parece ter uma equipe. Uma ideia de Jerico. Jerico não. Uma ideia de Jerico. Não, é bom. O Elon Musk falar isso. É bom mesmo. Que quando o Trump publica... É bom mesmo, porque depois aí sempre vem aquela desculpinha. A pessoa... Foi estagiário. Por exemplo, você vai lá e tuita uma asneira. Aí depois põe a culpa no estagiário. Exatamente. Por isso que é bom ter estagiário. Por isso que é bom ter estagiário. Por isso que o Sami tem quatro pessoas que cuidam do Instagram dele. Estagiário. Quando você bota... Pode ver, sempre a culpa... O estagiário. Sempre a culpa é do mais fraco. Exato. Então você tem que ter uma equipe pra você ter uma desculpa. Você nunca pode ser o mais fraco. Isso. Senão você vai ser o... Como o Sami vai justificar que ele fica pedindo pés no Instagram? Não tem. Podólogo. Calbi podólogo. Aí ele fala: foi o menor aprendiz. É o Zezinho Joanete. Bom, a gente traz aqui assuntos diversos, como os balões, OVNIs e agora pássaros. Você viu essa história dos pássaros que aconteceu no México? É um vídeo agora em janeiro. Isso aqui parece que é o fim do mundo, né? Meu Deus. Olha a quantidade de pássaros. Só não tem... Ninguém tem uma explicação. Esse vídeo viralizou. Falaram que era do Japão, mas certamente é do México pela placa dos carros. Então, você é do Detran do México? Tinha uma... Eu sabia que você era do Detran. Tinha uma explicação dos pássaros. Né? Não tem nada a ver. Eu tinha uma explicação, mas caiu por terra. Por quê? Porque eu achei que tinha muito velho jogando farelo de pão na praça, mas não tem. Não era. Então, realmente, né, é Portugal poderia ser. Uma imagem impressionante. Agora, deixa eu falar puxar um assunto com vocês aqui. Eu vejo vocês comentando muito sobre... Você tá bem assuntinho, hein? Tô. Hoje tá... Hoje é assunto. Mas hoje tá bom. Posso falar? Tem vezes que não tá tão legal o quadro. E aí a gente... Graças a Deus, vocês me ajudam. Elon Musk, três passarinhos. Agora você vai ver. Três passarinhos. Loucura. Deixa eu falar. Você é um galanteador da moda antiga. Você sabe que você não pode começar direto nas coisas. Você precisa de um beijo, uma bitoca e depois você vai descendo pra esquentar. Não é assim.
Eu não posso trazer a melhor notícia no começo. Ah, sim. Você está preparando. Vamos lá. Warm up. Existe comunismo ostentação? Você lembra que o Lula ele pediu para o Biden para ele reavaliar a relação com Cuba, com Venezuela? Então, a primeira-dama de Cuba, Alice Cuesta Peraza, voltou a circular nas redes sociais agora com uma bolsa que chamou muita atenção. Essa bolsa aqui, ó, parece que o objeto é da grife francesa Hermès. Não, né? Custam 50 pau, 16 mil dólares mais ou menos, Sammy. Você que está acostumado a dar bolsas caras. Olha lá, 16 mil dólares. Esta é a bolsa, vamos mostrar a foto novamente. Da... Olha lá, 16 pau. Agora... 17. Meu Deus, faz diferença. Sei que o capitalismo, ostentação, ele nunca vai sair da moda. Por isso, nós temos aqui, eu pesquisando na internet, que é a dona Maria Berlacchia. Pode soltar aqui. Esta senhora, tudo é barato pra ela. Ela tem mais de 100 milhões de visualizações. O Neto filma ela num aquário. Olha quanto ela gastou. Eu quero todos. Todos os palhacinhos? É. Você tá bem, vó? Eu tô bem. Você tá mesmo bem? Tô. Tá uma beleza. Tá, tá. Ela vai fazer no cartão? Bom. Legal. Quanto ela gasta, quer fazer como? Quer fazer à vista ou quer fazer parcelado? À vista. Vamos fazer à vista. Eu vou passar o cartão aqui, tá? É o Neto fazendo isso. Exato. É. Olha quanto ela gastou. Quase 150 mil reais num aquário. A Paulinha adora ela. Tá barato. Isso. Comprou até o Aquaman, não é possível. Só comprou a loja. Tá aqui. Eu consigo fazer pra senhora 114,990. Nossa, tá muito. Tá barato, Emílio. Uma senhora que gasta muito. E o Neto expõe tá ela barato. E faz esse sucesso enorme. É. Tá muito barato, tá barato. É. Quanto que tá? Quanto? Parece uma atriz famosa. Tá barato. Quê? 114 mil, tá barato. Ela já não tá muito, não. O valor. Ela acha que é 114. Ela acha que é mil reais. Ela acha que tá no... É que é o cruzeiro. Ela acha que é mil reais ainda. É o cruzado. 114 é o mil neto. Reais. Quem é o neto dela? Vamos prender o neto dela. Eu queria ser o neto. O neto tá fazendo rachadinha. O neto tá de sacanagem com a vovó. Muito simpática. Muito. Um beijo. Vamos lá. Não façam isso com seus avós. Eu vejo que... Isso, não faça isso com os avós. Não, não exponha. Vocês estão perdendo respeito com os mais velhos. A rede social não tem limites. Não tem limites. Você vai ver daqui a pouco ainda mais. Não tem limites. Você sabe que a gente trouxe a pauta aqui, o Lula não para de falar do Bolsonaro, o Lulinha parece meio vingativo, ele fez o lançamento da Minha Casa Minha Vida e deu novas alfinetadas no Bolsonelson. O evento foi na Bahia, enquanto isso o ex-presidente sofre aqui. Vamos lá, vamos mostrar os dois na tela. Eu teria montado a melhor seleção que o Brasil já conheceu, porque todos têm experiência e todos pensam igual ou melhor do que eu para que a gente mude o Brasil. E ainda tem o Galego como líder do governo. No Congresso Nacional, no Senado da República, tem um cearense como líder do governo na Câmara e tem o amapense como líder do Congresso Nacional. Portanto, gente, o nosso Bozo, que foi se esconder nos Estados Unidos com medo de me passar a posse, não teve coragem de me encarar de frente e passar a porta para o presidente como uma pessoa normal faz. Foi se esconder e quem colocou a faixa Eita. No pescoço foi uma companheira negra catadora de papel de material reciclado. É isso aí, Emilião. Usou a carta da diversidade, né? Tem que usar. Tem... Total. Amapense, cearense. Fora a equipe que ele defende muito, né, o Lula? Tá certo. Especialistas. Montou Sim. a melhor seleção. Vê de bem que bizarrice da rede social. Dezenas de streamers descobriram um novo jeito de ganhar dinheiro dos ricaços na China. Eles estão Como? Indo agora para debaixo da ponte de bairros nobres da China, fazendo seus vídeos de TikToker. Isso tem feito que os ricos se identifiquem e dê gorjetas, presentes espetaculares. Isso é na China, Emílio. Olha a quantidade de influenciadores embaixo da ponte. Mendigos influenciadores. São aí mendigos. Não tem Covid, né? Lá não tem Covid, tá todo mundo muito bem. Fala pra eles tentar fazer aqui. Não, e tem energia elétrica, né? Porque a pilha, tudo isso ia acabar. Qual é o sentido de colocar isso? É o protesto. É meio que o protesto, né? É algo curioso. Algo diferente. Você acha que ninguém tem essa informação?
né? Quem viu os chineses influenciadores. Você tinha falado que ia melhorar as notícias. Né? É isso, trazendo isso. Ele falou que ia melhorar. É, não é por nem agora. Não, tava ruim, Lula tava meio bom. Falou que ia melhorar. Sim. Agora vem. Mas parece que piorou. O grande final. Você parou nos pássaros, tava ruim. Tava. Não, tava ruim. Tava. Aí pôs esse Lula aí. Prometeu que ia ficar melhor. Tava meio ruim também, tava ruim. Esse Lula aí. Parece que piorou. Aí falou, agora melhora. Aí colocou lá. E os pássaros, eu chequei aqui, é uma questão migratória. Obrigado. Eles param para descansar. É isso aí, então, claro. Isso é fake news. Informação. Então é ali fake era o grau dos pássaros. Você tem certeza disso? Claro. Tenho certeza. Tá. Olha lá. Boa. A gente já fez, passou isso uma vez. Bom, chega de máscara. Vamos agora então tentar salvar o quadro. Vamos, boa, Zuzu. Com informação. Não, eu quero coisas melhores. Chega, agora vai ser sensacional. Então vamos agora lá. Vai. Eu nem falaria que é tão sensacional porque eu posso estragar o momento. Não, mas é. É bacana. Não, pode falar. Joga é pra seguinte, cima. Você sabe que tem essa discussão de máscara, né? O presidente do Conselho Federal de Medicina, o José Irã da Silva Galo, enviou um oficial à Anvisa criticando o uso de máscaras pela população. No documento, ele trata o uso da proteção como ideologia e afirma que o descarte pode provocar problema ambiental. A Anvisa, ela regula o uso de máscaras apenas nos aeroportos, como você já citou aqui, na área de embarques e dentro dos aviões. Do aviões. Aviões. Aí ficou bom. Aviões do forró. Aviões. Essa discussão da máscara, Emílio, é muito difícil, porque cada um tem a sua opinião. Mas todo mundo vai concordar aqui que existe uma dificuldade na comunicação com as máscaras. Você não entende o que a pessoa está falando? Não entende. Não? Não. A prova é aqui. Vamos ver como é a dificuldade do ser humano para se comunicar com as máscaras. Você é louco. Oi? Você é doido. Não, no setor de todinho. Não, é daqui do outro lado. Ah, lá perto do leite? Do outro lado, do outro lado. Amigão, beleza? Deixa eu fazer uma pergunta. Dá pra mim na kitnet, mano? Eu começo é essa, mano. Então, é sacanagem, Truta? Não, setor de gilete. Tô procurando a máscara, atrapalha pra falar. Não, ninguém aqui é louco não, hein, Truta? Não, mas onde que é o setor de gilete aqui? Maldade, Truta. Mas você viu que eu perguntei pra você? O setor de gilete. Não trabalha aqui não, Truta. Ah, beleza? Vou fazer uma pergunta. Chupa meu ovo, mano. Você é louco, rapaz? Não, o setor de ovo. Amigão, deixa eu fazer uma pergunta, mano. Dá pra mim na kitnet, mano? Estou fora que desce. Setor de gilete. Onde que é aqui? Você entendeu errado? Não, só é direto aqui. Diretão à direita? Valeu, obrigado, hein, amigão? Vou fazer uma pergunta pra você rapidão aqui. Você chupou meu ovo, mano? Já. Hã? Já. Você chupou meu ovo? Não, não. Setor de ovo. Ah, é ali? Pra lá. Ah, pra lá? Você chupa meu ovo. Que grosseria. Tá certo, né? Que grosseria. Mas falando em grosseria. Falando nisso, hoje o Tarcísio sancionou uma lei em que proíbe o passaporte sanitário em São Paulo. Então, tanto em lugares públicos ou privados, está proibido exigir a vacina. Então, não podem mais aqui no estado de São Paulo exigir a vacina, escolas e fim outros. Fim da obrigatoriedade. Ambientes. Então, fim da obrigatoriedade. Boa. Parece que ele teve Covid, né? Tá bem já. Ele tava com Covid esses dias, tava despachando. Agorinha. Agorinha. Muito bem, seguimos com a programação com o Emílio Surita. Acabou já, sim. Ele não podia ter esperado 4 segundos só pra gente concluir o vídeo? Qual? Bravo. O vídeo do ovo? Fiquei esse. Bravo pra caralho. Mas qual que é a conclusão do vídeo que você quer, pô? Caraca. O vídeo é autoexplicativo. Não, eu vou tirar meu nome desse quadro. Então você participa. Porque a gente faz junto. Não, não. Manda um vídeo. Não, não. Não, não é assim. Zui, Zuzu. Então vai ser só Zuzu, mas você poderia mandar um vídeo. Vai ser só junto. Zuzu. Tá quatro bom. Do Zuzu. Mas se você acha ruim, cabe a você como profissional que o Zugué. Mandar um vídeo. Não, eu achei que ia melhorar depois dos pássaros. Ah, tá. Não, não dá pra trocar o quadro porque levaram 12 anos pra fazer a vinheta. Aí vai demorar mais um tempão. Isso é então verdade. Deixa assim. Eu acho melhor deixar assim. É. É? Não, a vinheta, ficou. Agora, pro ano que vem, pode pensar em outros. Tá bom. Ano que vem vai demorar uma eternidade. Mas é isso, a gente tá... É que ele ia tomar água lá. Ele vai molhar. Ele vai molhar as palavras. Vai molhar o bico. Vambora. Muito bem, então vamos fazer um break? Vamos. Então nós vamos fazer um break porque Reginaldo quer o break e o break será dado. Vamos fazer um break? Hoje Eduardo Cunha e professor Pavivi. Aí o programa melhora. Aí sim. Porque se depender desse início... Aí a gente tá ferrado. E ó, tem o giro da economia pra salvar. Sim. É isso.